Então passa cerol na mão. Assim, assim, vou cortar você na mão. Vou sim, vou sim, vou aparar pela raviola. Assim, assim, vou trazer você pra mim. Vou sim, vou sim, eu vou cortar você na mão. Vou mostrar que eu sou tigrão. Vou te dar muita pressão, então martela. Cortar você na mão, vou mostrar que eu sou.